Eu tenho uma grande satisfação de estar recebendo aqui o mestre Tutonho Aleixo. Mestre, bem-vindo ao Esporte Amazônia mais uma vez, mas desta vez aí com uma novidade no interior do estado. Figueiredo vai receber o Figueiredo Fight Night com a chancela da federação. Muito bom dia. Bom dia a todos. Obrigado, Ronaldo, mais uma vez pela oportunidade aqui, que a casa sempre dá esse espaço pra gente. E aqui a gente costuma dizer que dá sorte pra gente. Obrigado. Aqui, né? O evento acontece então dia 10 de dezembro, é isso? É, o evento acontece dia 10 de dezembro. Né? Vai ser pela primeira vez nós estamos levando um evento para Presidente Figueiredo. Tá? Vai ser com certeza um dos melhores eventos que pela primeira vez a FASUB vem apoiando, entendeu? Com a chancela de um evento de MMA. E a gente vem para brigar aí com os maiores eventos também que existe aí aqui no Amazonas. Perfeito. Eu vou pedir aqui para o Neto colocar, Neto, aqui na nossa tela, o banner do evento, se for possível, se puder colocar agora, para a gente mostrar um pouco. Está aqui, ó, Figueiredo Fight Night. Serão quantas lutas no total, mestre? Bom, são mais ou menos umas 10 lutas. 10 lutas, né? É, são mais ou menos umas 10 lutas, mas a gente está vendo se entra mais gente ainda no card, que a procura está sendo muito grande, entendeu? Muitos lutadores de nome estão querendo lutar. Então, nós estamos vendo ainda o Sherdog, da galera. Tem alguns daqui que eu conheço. Tem uma galera aí, tem uma galera da Luta Livre que vai bater de frente aí, com certeza, com o resto dos atletas de outras modalidades aí. Nós estamos com o Djair Negreiros também, uma revelação da Luta Livre. Né? Estamos com o atleta Bruno, né, Jacaré, também, que é um atleta, entendeu? Uma fera, uma grande revelação também aqui numa equipe, entendeu? Do Alan Cortinho, do aluno nosso. Nós temos o filho do Gleison, do aluno nosso também, Matheus. Tem muita revelação aí. Tem uns atletas que vão lutar pelo cinturão aí. O atleta Jackson Velasco também. É. Nós temos 3, 4 atletas que vão lutar por cinturão também nesse evento. Mas, lógico, nas categorias diferentes. Isso. Vão fazer a luta principal, né? Então, olha aí. A terra das cachoeiras vai tremer, minha gente. Com certeza é um evento que você não pode perder. Muita gente que sai daqui de Manaus vai até o município do Presidente Figueiredo, já aproveita, dia 10 de dezembro, a equipe da FASUB vai estar lá, junto com o mestre Alan Cortinho, que eu mando um grande abraço. Acho que nesse horário deve estar trabalhando, né? Deve estar trabalhando. Ele não para, Alan. Mas ele está ligado, com certeza ele está ligado aqui na entrevista, aqui é um atleta que eu tenho um carinho enorme, entendeu? Que é um cara campeão, guerreiro mesmo ali, sempre trabalhando em prol da luta livre também, dos seus alunos. É meu braço direito ali, em termos de alunos assim para correr atrás junto comigo, e ele tá ali junto. No braço. Então, por isso que a parceria é com ele, com o Cubinho, outro aluno dele também, e com o apoio, graças a Deus, da prefeitura de Presidente Figueiredo também, o prefeito tá apoiando. Legal. O vereador Nilton também tá apoiando também. Nós temos que ter parceiro, né? Com certeza. Você sabe da dificuldade que é para organizar um evento, então não é fácil, estrutura, né? Nós temos que levar, tem toda uma logística, entendeu? Que é difícil da gente, entendeu? Correr atrás disso tudo aí. Então, graças a Deus, nós temos alguns parceiros aí que estão correndo atrás da gente aí para entrar junto com a gente nessa organização aí. Com certeza. E, claro, os atletas já devem ter assinado os contratos, né? Apesar de estar prevista para o dia 9, vai acontecer lá ou aqui em Manaus? Apesar de acontecer lá, porque os atletas já vão um dia antes, né? Até mesmo para conhecer o ambiente. Conhecer o ambiente, entendeu? E até mesmo para a gente não ter dificuldade de chegar na hora, cadê o atleta, não veio logo pesar, acho que dia 8, boa parte já vai estar saindo aqui. Já vai estar lá, com certeza. E a procura está sendo muito grande, entendeu? O público está querendo, tem gente aí que já encomendou ônibus para ir, vai mais ou menos uns 5 ônibus da Luta Livre, entendeu? Para esse evento, vai mais ou menos uns 5 ônibus. Vai ser aberto, mestre, ou vai ter cobrança de ingresso? Isso, esse evento vai ser no dia do aniversário da cidade. Ah. Né, Presidente Figueiredo. Então vai fazer parte da comemoração. Vai fazer parte da comemoração. Vai ter muita gente por lá. Muita gente. Nós fizemos já um evento de luta livre, já no dia do aniversário da cidade também, que agora entrou o calendário também da Prefeitura de Presidente Figueiredo. Legal. Só que nesse ano, ao invés de a gente botar esse evento de luta livre, a gente resolveu colocar um evento de MMA, que é a febre, né? Sim. Ronaldo, é a febre, o MMA está em evidência aí, vem numa crescente muito grande aí, e o objetivo maior hoje é levar um evento de MMA para lá, já que é a febre. Então a gente resolveu optar pelo MMA e ano que vem a gente volta com um evento, entendeu? Ou os dois eventos, tanto de luta livre como de MMA também. 2016 que aguarde. O que me deixa muito feliz, mestre, é porque não somente a luta livre, né, que a FASUB abraça, que é a característica da própria federação,
mas na verdade dando um apoio e suporte ao evento de MMA também, né? Com certeza, até mesmo aqui em Manaus a gente apoia algumas federações que pedem um suporte da gente, a gente sempre está lá sem cobrar nada, na maior disposição mesmo, na maior amizade mesmo, que a maioria dos presidentes de federações aqui são nossos amigos também, então a gente faz porque gosta, porque a gente sabe da dificuldade que é, a gente sabe da dificuldade que a federação com a FASUB já passou também, então essas federações que estão começando agora, a gente está sempre ali para apoiar também, está sempre dando uma ajuda ali para eles ali, porque a gente sabe da dificuldade que é. Até hoje, de estrutura, né? Acho que questão de estrutura, desculpa, mestre, questão de estrutura, eu acho que é a federação de lutas que melhor tem se equipado, né? Eu acho que, eu conheço todos os presidentes de federações aqui do estado do Amazonas de luta. Uhum. Eu acho, com certeza, não tenho dúvida nenhuma, que a única federação que tem a sua estrutura própria é a FASUB. Legal. Nós temos tudo que vocês imaginarem, a FASUB tem. Hoje a FASUB não aluga nada. É um processo árduo, né? Isso. Até chegar... Hoje, só para não dizer que a FASUB não aluga nada, só o que a gente está alugando ainda, entendeu? Esse ano ainda, é os ventiladores para os eventos de luta livre. Fora isso, não alugamos mais nada, nem som, nada. A gente não está alugando legal, mais. Legal. Nós temos toda a estrutura. Mas eu, o ventilador, com certeza, até acho que começo do ano, o próximo evento, o ano que vem, a gente já está com os ventiladores também. Porque a gente não está pensando só mais nos atletas. Uhum. Nós pensamos também no público, na comodidade também do público. Perfeito. Hoje a preocupação maior, entendeu, da federação é com o público. Perfeito. Mestre, vai continuar com a gente. Eu queria que você fizesse o convite agora, para que o pessoal possa ir prestigiar no dia 10 de dezembro o evento lá em Figueiredo. Bom, pessoal, vão lá, entendeu? Eu gostaria muito que vocês fossem lá com sua família. Vai ser um evento, entendeu, que vai ter muita família lá, é um evento sério, com credibilidade, entendeu? Nós estamos com apoio de algumas federações também que estão ajudando a gente. Sem apoio também a gente não chega em lugar nenhum. Quanto mais apoio de federação, de amigo a gente tiver, melhor ainda. Para isso, né, para isso serve as amizades, né, mano? É verdade. É para isso, então, para estar ali ajudando um ao outro. Então, vão lá que vocês não vão se arrepender, vai ser um evento que vem para ficar, entendeu? Presidente Figueiredo vai tremer, pessoal. Entendeu? Então quero mandar um abraço aqui para o Alan Cortinha, para os organizadores Alan Cortinha, o Cubinho, o prefeito lá de Presidente Figueiredo, o vereador Nilton, que estão aí nessa briga aí, os alunos também de Presidente Figueiredo, é uma equipe muito, muito unida lá, entendeu? Que vão, corre atrás também, junto com a gente, o Davidson e outros alunos lá. Mandar um abraço para o Enzo, que é uma revelação da luta livre de Presidente Figueiredo. Vai estar participando também. Da Carla também, que é a Carlinha, que também é um fenômeno. Presidente Figueiredo tem muitos talentos, cara. Nossa. Entendeu? Muitos talentos. E graças a Deus, hoje o Alan, com a equipe dele, está revelando muitos talentos.